Eu já tenho aqui umas cartas em ponte grande, tenho aqui um tarô gigante para podermos falar um a um quais são os 22 arcanos maiores do tarô. Bom, quais são eles? Aí está o número 1. Este é o arcano que se chama o mágico. Tem aqui duas expressões em francês e inglês, mas é o mágico. Isto é a carta, digamos, que tem a ver com o livre-arbítrio. Quando sai uma carta destas, quer dizer que a pessoa está capaz de fazer aquilo que quer fazer. Se eu tenho um exame, vai-me correr bem. Se eu tenho uma coisa para fazer, portanto, a minha vontade, a minha consciência vai-me dar êxito. A carta número 2, que é a papisa, diz que sim. Quando ela sai, quer dizer que as coisas se vão realizar, que há um bom augúrio, é como um bom planeta, mas, digamos, é preciso um ciclo. A carta número 2, que é a papisa, nós relacionamos-nos muito com o ciclo lunar, com a gestação. Portanto, a lua tem muito a ver com esta carta, a papisa. Já a carta 3, por exemplo, quem é que me está a ouvir, que seja gêmeos, eis a vossa carta. Isto é a carta dos gêmeos, praticamente. Os gêmeos e a casa 3 da astrologia têm a ver com esta carta, a imperatriz. Porquê? Porque, olha, os gêmeos são o quê? Comunicativos. Gostam de falar, de comunicar, de escrever, de pensar, têm uma certa maleabilidade, uma certa curiosidade mental. E a imperatriz é justamente isso. Portanto, é a curiosidade mental, a capacidade de escrita, a capacidade de comunicação. A quarta carta, que se chama o Imperador, tem a ver com a quarta casa da astrologia, tem a ver um bocadinho com a casa, o lar. Nós dizemos quatro paredes, aliás, o celebérrimo fado da Amália, quatro paredes caiadas. Ou seja, quatro é o número da casa. 4 é o número da estrutura, da realidade, daquilo que é robusto. Ora bem, a casa 4 da astrologia tem justamente a ver com o lar, a casa, o lar. E, portanto, este imperador, de algum modo, tem a ver com a autoridade, mas tem a ver com realismo, estrutura. Quando sai esta carta, é bom resultado. É bom sinal. É sinal de que nós temos estrutura, força e autoridade para conseguirmos os nossos intentos. Portanto, é uma carta muito bonita. A carta 5, que é o Papa, é uma carta de bênção. Aliás, o Papa está justamente a abençoar. Ora, é como se... E o quinto signo é Leão. O Leão tem a ver com... O Leão tem a ver com a saúde, com a vitalidade. O planeta, o astro do Leão, é o Sol. E o Papa dá Sol às pessoas. O que é que ele quer dizer com isto? Quando surge esta carta, esta carta do tarô, quer dizer que a pessoa vai ter saúde, cura, vai ter vitalidade, vai ter capacidade de êxito, de se realizar. Portanto, ou seja, o Papa... Não sendo a carta do Sol, vamos ver que vamos descobrir já qual é a carta do Sol, no entanto, é uma carta de bênção, de saúde, de cura, de bem-estar, de harmonia, de libertação. O Papa está a abençoar, portanto, está a dizer que há uma comunhão entre o céu e a terra. O Leão, o Sol, tem a ver com a vitalidade. Os leoninos são pessoas com personalidade forte e, portanto, têm um lado positivo, expansivo. A carta do Papa, de algum modo, também lembra este lado afável, positivo, sedutor, brilhante do Sol. Depois, vem a carta 6. A carta 6 são os amantes. Carta 6. O sexto signo na astrologia tem a ver com a Virgem. E a Virgem às vezes é um bocadinho
gosta disto e gosta daquilo, a Virgem é analítica, a Virgem é um bocadinho crítica, e a carta 6 tem qualquer coisa também de duplo. Reparem, temos uma pessoa e depois temos duas, uma de cada lado. Parece que é um homem e duas mulheres. E depois ali um cupido, ou seja, por isso se chama a carta dos amantes. Ou seja, a carta 6 tem, aparece normalmente quando a pessoa está dividida entre duas pessoas, dois trabalhos, duas casas, quando há uma hesitação na nossa vida. E, portanto, ela ajuda-nos depois, quando nós tiramos o tarô, a decidir qual é o melhor caminho ou se é a melhor altura ou não para podermos tirar proveito dessa situação. No entanto, quando aparece a carta 6, que se chama Os Amantes, é sempre um momento de impasse, de dúvida, de crítica, de quero isto, quero aquilo, duas pessoas, duas relações, duas profissões, duas situações diferentes. Ora bem, o sexto signo é Virgem. Virgem é um signo crítico, é um signo de atenção ao pormenor, ao detalhe, etc, etc. Portanto, não há uma relação direta entre esta carta e o signo da Virgem, mas de algum modo tem a ver com uma certa dualidade. Esta é uma carta de uma certa dualidade. Já a carta seguinte, que é o carro, isto não é um carro qualquer, hein? Isto é um carro maravilhoso, chama-se o carro da Polo. O carro é o carro do êxito. O êxito, a beleza, o êxito, a sedução. Sabem o que é que isto faz lembrar? A balança. A balança seduz, a balança envolve. Vênus, que é o planeta da balança, tem a ver com o amor, com a beleza, com o charme, com a sedução. E o carro, a carta, o carro, lembra justamente esse lado bonito, afável, enternecedor, ternurento, envolvente, simpático, empático. As balanças são assim. As balanças gostam de seduzir, de envolver, de amar, de serem amadas, de compreender, de serem compreendidas. Por isso há quem diga que as balanças são, ou os balanças, são os melhores diplomatas do zodíaco. As pessoas da balança não gostam de ferir. As pessoas da balança gostam de rodear os assuntos para não aborrecer, para não ferir. São os melhores diplomatas de todos os 12 signos. E a carta 7, portanto, o carro, tem a ver com a Vênus. Vênus é justamente a beleza, o charme, a sedução, a moda, a arte, etc, etc. Portanto, quando sai a carta 7, é excelente. Depois do carro, vem a justiça. A justiça não é uma carta muito simples. A justiça é uma carta de... Olha, quando vocês... Dantes, agora já praticamente não há passagens de nível. A gente via pare, escute e olhe. Quando nós íamos numa estrada ou num caminho e atravessava-se uma via férrea, nós tínhamos sempre uma placa, em alguns sítios deste país ainda existe, pare, escute e olhe. Ou seja, esta coisa de ter uma atenção, pondere, veja, o que é que quer, pense, ou seja, esta balança, esta forma, a justiça lembra a balança porque é o lado de capacidade de ponderação da balança. A balança, e os nativos da balança gostam de ponderar, às vezes até demais. Ponderam, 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 e depois já às vezes não se decidem porque querem isto, que é melhor aquilo, e mais melhor, e têm essa dificuldade. Ora bem, a justiça, o tarô, a carta da justiça, representa essa tentativa de chegar a este consenso. É preciso pesar, é preciso observar, por isso eu dizia, pare, escute e olhe. Quando aparece a carta da justiça, é um aviso de que devemos observar,
que se passa à nossa volta relativamente àquela questão e ponderar profundamente se queremos ou não queremos aquela pessoa, aquela situação ou aquela profissão. Se estamos bem ou como é que vamos poder alcançar o equilíbrio. Portanto, é um bocadinho a carta da balança. Logo a seguir temos a carta 9, o ermita. Já ouviram falar no Capricórnio? Já ouviram falar no Saturno? Pois bem, aqui está o Capricórnio ou o Saturno. Por uma pena, nunca nada, ou seja, não posso dizer rigorosamente que o ermita é exatamente o Capricórnio ou o Saturno, mas há grandes semelhanças. No princípio dos tempos, nos primeiros sábios, astrólogos ou tarólogos, percebiam que havia uma energia muito comum entre o ermita e o Capricórnio. O Capricórnio é um ser solitário. Ou melhor, o Saturno tem a ver com o lado solitário, o ponderar. O Capricórnio gosta de disciplina. O Capricórnio gosta de refletir, de ver se as coisas dão, se não dão. Como é que dão? Como é que é a realidade concreta? Aliás, porque Capricórnio tem a ver com terra. Terra é objetividade. Terra é realismo. Terra é rigor. E, portanto, o ermita tem a ver com isso. Portanto, quando aparece o ermita, é como se o destino nos estivesse a dizer calma, não é para já. O ermita diz-nos sim, mas não é já. O ermita é alguém que vai passo a passo, com uma candeia, descobrindo o seu próprio caminho. Então isto não vos lembra nada? Ora, é exatamente aquilo que faz o Capricórnio. O Capricórnio vai passo a passo, descobrindo o seu caminho. Não metam, não digam a um Capricórnio, epá, vamos fazer, seguir a aventura. Não. O Capricórnio não gosta disso. O Capricórnio gosta de saber com o que é que pode contar. O Capricórnio dá um passo, depois dá outro passo, a menos que seja um falso Capricórnio. E há Capricórnios, se calhar com o ascendente Aquário, ou o ascendente Leão, ou o Carneiro, e assim já não tem estas características. Um Capricórnio típico é uma pessoa prudente, às vezes um bocadinho desconfiada, é verdade? Desconfiada um bocadinho. Prudente, rigorosa, persistente, realista, gosta de ver para crer, gosta de devagar, se vai ao longe. Tipicamente o lema do Capricórnio, e o ermita é exatamente isto. Quando sai o ermita num jogo de tarô, a resposta é calma, isto vai se realizar, mas passo a passo, isto vai durar algum tempo, ou seja, o sucesso vem daqui a 6 meses, vem daqui a 1 ano, vem daqui a muitos meses, não é já. Há outras cartas no tarô que dizem é já, rápido. Olha, sabem qual é a próxima? A 10. A roda da fortuna. Esta sim. Esta quando aparece num jogo de tarô, diz o quê? É já, é rápido. Vai haver uma mudança para bem e as coisas vão melhorar. Há um desentendimento entre dois namorados? Ok, então isto quer dizer que vai haver uma espécie de reaproximação. A pessoa teve um problema e está a meio de um problema para resolver, quando aparece esta carta, o que é que isto quer dizer? Quer dizer, as coisas vão mudar para bem. Portanto, é uma renovação, é uma realização. Não há, pode ser Sol, pode ser Júpiter, digamos, há alguns planetas que têm a ver com esta energia positiva, porque é uma energia de melhoramento, de libertação, de expansão. Portanto, não há especificamente um signo tenha a ver com esta carta, e eu repito, a roda da fortuna tem a ver com o 10, a casa 10 tem a ver com o meio do céu em astrologia, o meio do céu é a realização, o meio do céu no horóscopo é, no fundo, esta carta 10, o meio do céu é a nossa capacidade de realizar, de fazer, e esta roda da fortuna é exatamente isto. É, diz-nos assim, epá, calma, isto vai mudar para bem. Este ambiente está turvo, mas as coisas vão correr bem. Há uma mudança para bem. Depois, vem a 11. O que é o 11? Temos aqui uma mulher poderosa, com um leão
Ela está a dominar, está a segurar a boca de um leão. E chama-se a força. De algum modo isto pode ser a força do leão. Os leões têm força. Todos os signos de fogo têm uma capacidade de paixão, de energia. Até pode ser uma energia, não é só espiritual, é física, muscular, a força física, a expansão, a capacidade de vitória, tem a ver com signos de fogo. Pois bem, esta carta tem justamente a ver com essa vitória através da força. Por isso, muitas vezes, quando tiramos, fazemos o tarot e aparece a força, quer dizer que a pessoa tem ímpeto, paixão, força física. Até pode querer dizer atração física. Uma pessoa que, que tem uma, digamos, uma atração física por outra, uma paixão, não é uma coisa espiritual. A força é uma carta material, muscular, corpórea, uma atração fulminante, uma paixão ardente entre duas pessoas, tem muito a ver com esta força. Esta força é uma força muscular, é uma força anímica, é uma força de paixão, mas é uma força carnal. Não é uma força de ternura, não é um amor ternurento, é um amor carnal, visceral, de força, de paixão, de abraços, de beijos, de sensualidade. Ok? Depois vem uma carta muito interessante. Eu digo muito interessante porque na maior parte dos casos, quando a pessoa ouve falar num enforcado, fica logo, ei pá, mas que coisa tão esquisita. Não é nada enforcado. Isto chama-se o dependurado. Não é, repito, o enforcado. É o dependurado. Porque ele está vivo. Ele está pendurado pelos pés. E está aberto, está com os olhos abertos, não está morto. E está é com as mãos presas atrás das costas e está com os pés presos. Agora digam-me lá, na vossa vida não há momentos e mais momentos em que se sentem presos numa situação, num processo social, num casamento, numa profissão, e que há uma limitação, há algo que vos prende os pés, como se vocês não pudessem mexer, não se pudessem mudar, transformar? Ora, é exatamente isto que quer dizer esta carta. Portanto, digamos que representa aqueles momentos em que nós queremos fazer qualquer coisa, mas estamos limitados. Estamos limitados pelo dinheiro, ou pelo amor, ou pela beleza, ou pela doença, ou por qualquer coisa. Há uma situação que nos limita. Por outro lado, a casa 12, a carta 12, de algum modo pode fazer lembrar vagamente os peixes. Os peixes são seres sensíveis e espirituais, acima de tudo. Aliás, eu não exagero, eu digo, os peixes são hipersensíveis. E a carta do dependurado tem a ver com essa sensibilidade. Digamos, o dependurado, ou não é o enforcado, é o dependurado, representa aqueles momentos em que nós estamos muito sensíveis, estamos limitados, mas não quer dizer que essa limitação dure para sempre. Há uma altura em que alguém nos corta aquela corda e a gente tem o mundo aos nossos pés e conseguimos realizar-nos e avançar e ter um grande êxito. Mas esta carta é um aviso de que há uma situação de limitação. Eu posso não ter dinheiro, posso ter a minha conta congelada, posso ter o amor congelado, posso estar preso numa profissão e não poder sair dali e querer ambicionar um mundo mais vasto e não ter capacidade de chegar até lá. Esta carta é exatamente isso. Pois vem outra. Ui. Outra muito estranha. Uma carta que faz muito lembrar. As pessoas ficam aterrorizadas. Ai, a morte. Não. Esta carta realmente é a carta 13. Chama-se a carta da morte. Mas atenção. Porque a carta da morte não é o fim. Não é a morte. É sobretudo a carta de algo que vai começar,
que vai acabar. Ou seja, algo que acaba para recomeçar outra situação. Resumindo e concluindo, a carta da morte é qualquer coisa que está para acabar, para recomeçar. Pode ser o fim de uma doença. Acaba a doença morre, mas a pessoa subsiste. Pode ser uma carta de libertação. Pode ser o fim do amor, o fim de um trabalho, mas que muitas vezes não é obrigatoriamente que seja qualquer coisa horrível. Pode vir um novo trabalho, um novo amor, um novo casamento. A pessoa ficou viúva, mas se calhar ficou viúva e uns tempos depois vai encontrar o amor da sua vida. Portanto, a carta da morte depende muito da maneira, da ambiência, em como ela sai naquele jogo do tarô. Porque até muitas vezes ela é o indício de qualquer coisa de novo, de diferente. Depois, vem a carta 14. É uma carta linda. A carta 14 chama-se a temperança. Quando vocês têm uma amizade por alguém, têm uma cumplicidade com alguém, isto lembra a temperança. Temperança é sentir alguém. Temperança é a vinda de um amigo. Pode ser que ela venha entretanto. Temperança é ter uma cumplicidade com alguém. A temperança é sentir que a outra pessoa está em coordenação connosco. Com certeza que já ouviram falar em sincronias, já ouviram falar em coincidências, já ouviram falar em amizade. Ora, a temperança é exatamente isso. É podermos contar com os amigos, com a ajuda, com a entreajuda. E outra coisa curiosa, nós estamos a usar a internet neste momento. A internet, todas as formas de comunicação, digamos, cibernética, através de satélites, através de telefones, celulares, telemóveis, internet, tudo este mundo novo, este mundo em que as pessoas comunicam, este mundo, hoje em dia também se fala muito dos anjos e das comunicações com os anjos, este mundo em que umas pessoas comunicam com outras através de telemóveis, internet, etc, etc, este mundo é exatamente representado pela temperança. Há milhares de anos que existe a temperança, mas e estas novas tecnologias são situações muito semelhantes. Por isso, portanto, a temperança fala justamente deste mundo novo, desta capacidade nova de comunicar com os outros. No fundo é uma carta muito interessante, é muito positiva. Ela quer dizer que há uma comunicação entre duas pessoas, uma cumplicidade entre amigos, entre pessoas, uma certa fraternidade, mas não só. A internet, estes chats, estes livros, estes lives, estas maneiras de comunicar hoje em dia têm muito a ver com a temperança. Depois vem a 15. E a 15 é o diabo. Ó diabo. Portanto, é uma carta complicada, é uma carta 15, se eu quisesse relacionar a 14, que é a temperança, eu poderia me lembrar um bocadinho do aquário. Lembram-se como é que os aquarianos comunicam? O aquariano tem a ver com a amizade, com a cumplicidade, com a sincronia, com os acontecimentos, as coincidências. Ora, a temperança tem a ver com isso. Se algum de vós que me está a ouvir é aquário ou ascendente aquário, pois bem, a vossa energia está aqui, digamos, ilustrada. No caso da 15, já não é aquário. O caso da 15 já é, se calhar, um bocadinho escorpião. Ou Plutão, qualquer coisa assim. Porquê? Porque tem a ver com a sexualidade. Ou seja, aqui temos o diabo. Bom, o diabo, dizem que o diabo une as pessoas. Ora, o que é que esta carta representa? Representa o diabo, uma figura, digamos, das trevas, tenebrosa, e que está a juntar, a unir, a atrair duas pessoas. Mas esta atração não é uma atração espiritual.
é uma atração física, é um domínio, é a sexualidade, pode ser, digamos, uma pessoa que exerce um poder sobre outra, uma pessoa que faz feitiços e domina a outra. Ah, isto tem a ver com o diabo. Portanto, uma pessoa que domina as outras através do terror, através do terrorismo, através do medo, se não fizeres isto, eu mando-te não sei quê, se não a obedeceres, eu tiro-te o ordenado, eu vou dizer à tua mãe, se não me fizeres isto, eu não sei quê, se não dormires comigo, eu vou fazer uma carta anónima. Todas estas atitudes têm a ver com o diabo. É pela sombra querer dominar os outros. E não quer dizer que os escorpiões sejam assim, nada disso. Mas há alguns escorpiõezinhos que gostam também de fazer isto, que gostam de dominar os outros, dizer, ah, se não fizeres isto, eu também não sei o quê. Portanto, mas sobretudo há um planeta, que é o planeta Plutão, aliás, foi o planeta da aula de hoje, o Plutão é que tem a ver com esta carta do diabo. O planeta Plutão é querer dominar, um Plutão negativo, porque nós podemos ter um Plutão excelente, cheio de trígonos, existis, muito bem colocado no nosso horóscopo, ou podemos ter o Plutão, reparem, nesta carta astral, o Plutão está aqui. Portanto, está um Plutão que está em Capricórnio, etc. E nós, através da astrologia, analisamos o Plutão. E o Plutão pode ser um Plutão mais harmonioso, ou pode ser um Plutão complicado, pode ser um Plutão, pode ser um santo, um feiticeiro, ou seja, um bruxo, um assassino, um criminoso ou um santo, conforme o Plutão. E no vosso caso, se calhar, muitos de vós são mais santos, outros menos santos, de acordo com o Plutão. E esta carta, o diabo, tem justamente a ver com essa força. Essa força tenebrosa, quando uma pessoa recebe telefonemas anónimos, perseguições, violações, prepotências, quando há alguém a querer dominar-nos, quando há alguém a dizer, epá, assina isto, senão eu vou fazer e vou dizer à tua mulher, e vou dizer ao teu chefe, eu estou a exercer poder, prepotência, em relação a essa pessoa. Ora, esta carta do diabo é exatamente isto. Quando ela sai num jogo, eu tiro, faço um jogo de tarô, e se sai o diabo, quer dizer que há alguém ou uma situação que nos está a querer aprisionar ou dominar. Ou então pode ser uma relação ilegal, uma relação ilegítima, um adultério, uma relação secreta, uma relação tenebrosa das tenebras, tenebras. E as tenebras é justamente quem é que é o príncipe das trevas? Quem é o príncipe das tenebras? Justamente o diabo. Esta é a carta 16. É talvez a carta mais difícil do tarot. Ela anuncia quase sempre desgraças. Problemas, dificuldades, divórcios, lutas, conflitos, fogos, sismos. Aliás, reparem, a própria carta é elucidativa. É uma torre, chama-se a Torre da Destruição, faz lembrar as Torres Gêmeas. É a Torre da Destruição, em que parece que há um raio, um fogo, que atinge a torre e as pessoas atiram-se das janelas, atiram-se da torre para baixo. Faz lembrar muito aquilo que se passou em 2001, uma espécie de destrebuchar da humanidade. Portanto, é uma carta difícil, é uma carta que se chama a carta Torre da Destruição e tem muito a ver com uma história bíblica que tem a ver com a Torre de Babel. A Torre de Babel, supostamente, era uma torre que os homens ambiciosos do passado tinham construído para tentar subir aos céus, ou como se fosse desafiar os deuses, chegar à terra dos deuses. É quando os homens querem, que são homens, que são pequeninos, que somos à escala humana, mas temos uma ambição desmedida de querer chegar aos céus. Ora, esta ambição desmedida, o que é que às vezes dá? Dá isto, dá queda, dá torres, dá assaltos, dá fogos, dá terremotos, dá sismos. Ou seja, quando no tarot, numa resposta, numa pergunta,
uma resposta a uma pergunta que a pessoa nos põe. Calha a casa, portanto, a torre da destruição, é muito mau sinal. Quer dizer que há qualquer coisa que está a estrebuchar. Uma ruptura, uma tensão, uma luta, um poder, um terremoto, uma destruição, uma casa. Pronto, há uma ruína financeira, uma disputa, uma luta. Há qualquer coisa que se aproxima. Há uma carta, ou aliás, dois astros que juntos lembram a torre da destruição. É o pior de Plutão e o pior de Urano. Urano é os céus. Urano é os relâmpagos, os trovões. E Plutão é a destruição. E o que vemos aqui é justamente isso. O trovão, o Urano e o Plutão. Portanto, digamos, é uma mistura complicadíssima que leva à destruição. Portanto, esta é a pior carta de tarô, não há pior. E muito, quase sempre, em 80% dos casos, quando ela aparece num jogo, é sinal de que ou a pessoa já está a sair da crise e ainda vai conseguir dar a volta, mas na maior parte dos casos é o anúncio de um divórcio, de um problema, de dificuldades a todos os níveis. Esta é muito simples. Esta é a estrela. Ora, a estrela é uma carta mais espiritual, de esperança. É uma carta que não é material. Material é terra, e esta carta não tem a ver com a terra. Terra, a esperança, ou a estrela, o 17, é ter esperança num objetivo. Portanto, pode ser um anjo, uma estrela, um apoio, uma esperança, um sonho. Pode ser melhor ou pior, mas é a exaltação de uma ideia, de um processo. O Neptuno, muitas vezes na astrologia, tem este papel. Neptuno é o Deus que nos dá ideal, um certo idealismo, uma certa esperança. Vou conseguir aquilo, generosidade, bondade, simpatia, tem a ver com esta carta e tem a ver justamente com o Neptuno. Quanto a esta, não temos dúvida nenhuma. Só que esta carta levanta muitas dúvidas. É a Lua e por isso tem a ver com a Lua, na astrologia. Mas grande parte dos tarólogos, e reparem, se... ainda não disse isto, isto é importante. Se na astrologia os planetas são sempre os mesmos, Sol, Lua, Mercúrio, e cada um, Sol é a vida, a Lua é a noite, a Mercúrio é a comunicação, Vênus é o amor, se cada planeta é exatamente aquela área de vida e cada um representa determinada parte da nossa existência, no tarô as coisas são um pouco mais difusas. Ou seja, há tarólogos que interpretam a Lua, a carta da Lua, como uma coisa, pronto, espera, vais conseguir, calma, interioridade, tem a ver com a Lua da astrologia, mas outros tarólogos, depende das escolas do tarô, para alguns tarólogos a Lua é uma coisa sombria, é a noite, é o pessimismo, o abandono, o isolamento, mas aqui para mim, e para a minha experiência, a carta da Lua, reparem, tem mesmo a ver com a Lua. Olha o que é que está aqui a fazer. O que é que está aqui a sair das águas? Olha, é um caranguejo. O que é que está aqui? É a própria Lua. Portanto, eu não posso... Agora, se ela sai ao ter cartas negativas, ela vai absorver as energias negativas. Agora, eu não posso dizer só por si que... Ah, a Lua, ah, isto é uma carta má, é uma carta de pessimismo. Não. É uma carta de expectativa. A Lua tem a ver com a noite, tem a ver com a casa, com a intimidade, etc, etc. Portanto, a Lua é um estado de receptividade. Depois da Lua, estamos quase a acabar. Depois vem o Sol. Bom, aqui também não temos dúvida nenhuma. O Sol, as crianças, a criatividade, o calor, a luz, o dia, é o Leão, é o Sol. Portanto, esta carta aparece quando qualquer coisa vai nascer. Vai ficar à luz do dia, vai ficar visível, vai a criatividade, os filhos, os amores, o entusiasmo, o fogo, a iniciativa, tem a ver com esta carta. Portanto, quando ela calha, quando ela aparece no jogo, é certo e sabido que, por princípio, é preciso analisar o resto, mas por princípio há uma vitória. Bom,
Depois disto vem a 20, estamos quase a acabar, elas são 22. A carta 20 é o julgamento final, digamos, também é uma cena bíblica. A Bíblia fala no julgamento final, que é a altura em que os mortos vão ressuscitar para ver as melhores almas, e as almas boas e as almas más. E vem um anjo com a trombeta. Isto é muito falado no Apocalipse, na Bíblia. E, portanto, no Apocalipse, a anunciar o fim dos tempos. Ora bem, a relação que eu posso estabelecer entre esta carta e a astrologia tem muito a ver com o Urano. O Urano é a trombeta, o Urano é os céus. Há aqui um anjo. Os céus, os anjos em astrologia têm a ver com o Aquário. Aquário tem a ver com o Urano. O Urano tem a ver com a Casa 11. E este julgamento, de algum modo, é a libertação também. O espaço, a libertação, o universo e, de algum modo, o julgamento pode ser também uma forma de libertação. Depois disso vem a 21, a carta melhor do tarot. Isto é êxito em todos os lados. É bonita, rica, inteligente, se é uma mulher. Inteligente, rica, de boas famílias, tudo. Tem todos os predicados. Se é um homem, igual também. Portanto, esta carta representa êxito absoluto. E é uma carta muito ligada à astrologia, porque é da plena realização, material, espiritual, saúde. É boa em todas as áreas. Quando calha o mundo, isto quer dizer que a gente vai ganhar. Depois da 21, que é a carta da vitória plena, vem a última carta de tarot. A última carta é o louco, nem tem número. As outras tinham 1, 2, 3, 4, aqui não há. Portanto, quer dizer que é a carta 0 ou a carta 22. E a carta 0 ou 22, que é o louco, exprime aquele sentimento que muitas vezes nós temos na vida, que é, olha, eu não sei para onde é que é de ir. Nem sei o que é que é de fazer. Olha, estou baralhado, não sei se ir para a esquerda, se ir para a direita. Ou daquelas pessoas que nós conhecemos que estão um bocadinho com a pé, os pés na lua, com a cabeça na lua, que não sabem o que fazem, que estão inconscientes, que estão confusas, desorientadas, que não sabem, que precisam de um guia, precisam de uma consulta, precisam de uma orientação. E esta carta avisa justamente isso. Avisa de que é preciso encontrar um caminho. Porquê? Porque esta carta, o louco, é um vagabundo, uma pessoa que vai de, não sei, não tem nem eira, nem beira, vai com uma mochilinha às costas, com a alcova, vem um cão a querer morder, e, portanto, há aqui uma espécie de sensação de perda, de confusão, de não saber por onde é que vamos. E isto, quando aparece esta carta no jogo, isto quer dizer justamente isso. A pessoa está desorientada, está confusa. Muitas vezes quando a pessoa que vem ter connosco, por exemplo, é a mãe ou o pai ou uma amiga de alguém, pode não estar presente, isto nós podemos dizer a essa pessoa, olha, essa pessoa ou essa situação está desorientada, não é uma época boa, é uma época confusa, a pessoa está com os pés na terra. Por isso, em termos de astrologia, esta carta podia ser uma pessoa que está lunática, que está lunar. E quando a gente diz lunática é que está um bocadinho noutra realidade. Está absorta da realidade, está longe da realidade. Portanto, pode ser Neptuno, Neptuno também tem a ver com um lado excessivamente idealista, ou com a Lua, ou que está com as luas, ou que está com as mudanças de humor. Uma pessoa que é imprevisível, ela é, digamos, representada pelo louco.